Olá pessoal, tô aqui novamente no meu quarto, na minha cama, com o meu ursinho. E eu vim falar com vocês de um e-mail que eu recebi. Se você também tem um caso igual esse ou outro, enfim, não importa, envia pra mim no nacamacomapaloma@gmail.com. E também se você quer receber os meus e-mails, os meus vídeos semanalmente, se você quer receber meus vídeos semanalmente, aciona aqui o sininho, dê um like nos meus vídeos e também me siga no Instagram, na Cama com a Paloma. Vamos lá para o e-mail que eu recebi. Ela não se identificou, não sei se é ela, se é ele, o que que é, se é um alienígena, não sei quem é. Mas eu recebi um e-mail e diz assim: sou evangélica e vejo seus vídeos para queimar aqui na igreja. Não entendi o que significa queimar. Ela faz o quê? Ritual? Te acho uma mulher de Deus e sei que o meu Deus pode te usar melhor. Você deveria estar servindo e sendo a provedora da palavra de Deus. Fala bem, expressa bem, mas está sendo usada errado. O Senhor tem algo grande para você. Amém! Glória a Deus! Glória a Deus! Você falou de algumas coisas como as ex. Eu também tenho ex do meu marido. Ah, é uma mulher. Que eu não gosto e sei que foi o capiroto que fez elas entrarem na vida dele e ele cair e ficar com elas. O tal prato de Satanás. Prato? Como assim Satanás agora tá servindo? Essas ex do meu marido, aliás, essas ex do seu marido são tudo obra maligna. Ah, eu sabia, você poderia se identificar, né? Vai saber se você não é ex do meu marido, viu? São tudo obra maligna. Você também falou dos gays. Eu, irmã, não aprovo a união afetiva de gays, mas cada um sabe onde aguenta receber uma mandioca. Passarinho que come pedra sabe o cu que tem. Ai, pai, para! Mas eu não. Eu sou pura no Senhor. Sou obreira aqui na minha igreja. E sei que você poderia estar aqui também. Eu não, viu? Desculpa, mas... E quero te convidar, irmã Paloma. Venha para um lugar santo. Ok? Venha comigo que irei te ajudar a chegar ao Pai. Olha, irmã, eu não sei aqui seu nome, não sei de onde você veio. Eu também não sei se você é o Satanás, tá? E pior, eu não sei se você também deve ser alguma peguete também que meu marido teve. Eu não sei. Eu não sei de que situação você surgiu. Mas eu digo pra você voltar de onde você veio, querida. Porque tudo bem que... Eu não sou uma pessoa espiritual. Mas, mulher, quem é você pra vir falar pra mim que eu preciso ir pra tua igreja pra me salvar, que eu vou conhecer o Pai através de você? Pelo amor de Deus, se orienta, né, querida? Eu não tenho que conhecer a tua igreja pra poder chegar ao Pai. Você tá o quê? Tá vendendo um pedacinho do céu também? Tá leiloando? Colocou anúncio no amarelinho vendendo metade do céu? É o quê? Não existe isso, minha querida. A salvação é individual, né? Porque eu já fui evangélica, a pessoa já foi crente. E eu acredito que é individual e eu tenho que prestar conta de mim pra Deus, no meu íntimo. Não preciso de você pra fazer isso, não preciso de intermediadora. Eu vou chegar pra Deus e vou falar: Deus, eu fiz isso, fiz aquilo, tô errada, me perdoa. E se ele falar não te perdoa, é um problema dele comigo, né? Com você não, minha linda. Tá bem? E é isso, não tenho nada pra falar com você, querida. Manda a tua história, provavelmente você deve ser bem perturbada e deve ter aí vários aí assuntos pra tratar aí, e fica mandando pra mim dizendo que eu preciso ir pra tua igreja. Vem você pra minha igreja, tá? Siga ela lá no Instagram, na Cama com a Paloma, e dá o seu like aqui. Não dá dislike não, se der dislike eu sei que é crente, tá bem? Um beijinho.